Viva, bom dia, minhas amigas. Está tudo bem com vocês por aí? Aqui uma mosquinha. Por aqui está tudo bem, graças a Deus. Minhas amigas, hoje é sábado, estamos de fim de semana, não é? Vamos aí aproveitar enquanto o tempo ainda está bom, não está muito frio, para dar aí uns passeios, vocês aí, e também nós por aqui, não é? Daqui a dias a gente já sabe o que é. E hoje tenho aqui uma novidade para dar a vocês, que é um cappuccino. Cappuccino porque o tempo não está assim tão quente, está mais fresquinho. E hoje apetece-me tomar aqui um cappuccino com vocês, que sei que muitas de vocês também gostem, como eu, e já tem aqui semanas que não bebo. Há semanas, desde do dia que eu comprei o cappuccino, nunca mais bebi, nunca mais me apeteceu e esmoreci assim um pouco. O tempo também estava quente e agora vou começar a beber. Então, minhas amigas, quem quiser tomar um cappuccino comigo, faça aí e pare o vídeo e depois venha cá tomar comigo, tá bom? Então, isso é a nossa saúde. À saúde de nós todos, que nós precisamos, e um bem-aja para todos. Já tinha saudades. É muito gostoso. Muito bom. E é isso, minhas amigas. Hoje, o almoço vai ser um rapatude. E o que é o rapatude, minhas amigas? O rapatude é tudo o restinho que a gente tem no frigorífico. A gente faz umas coisas de um lado, outras coisas do outro, para aproveitar o que a gente tem. A gente não pode meter nada fora. Depois eu mostro a vocês o que é fiz. Porque agora já são 11 e um quarto. Eu acordei hoje um bocadinho mais tardinha. Até acordei com uma dor aqui no pescoço aqui. Acho que é porque já estava habituada a levantar-me cedo. E hoje acordei a 7:30, por aí. Acho que deve ter sido por isso. Enfim, meus amigos, vamos para a nossa leitura. Para o nosso conselheiro, para o nosso amigo. Muito obrigada à força que vocês me estão dando. Muito obrigada a muitas dicas de vocês. Sabem, eu até quero aproveitar antes da leitura para dizer uma coisa. Vocês sabem aqui uma panela que eu ganhei há muito tempo, que há uns tempos atrás, da Sra. Fernanda Reque, que ela deu-me uma panela que é de cozer a vapor. Pois eu nunca mais me lembrei, está aqui no armário embaixo. Eu tenho cozido os legumes, essa sopa em água. Mas tive aqui dicas de uma amiga, até pelo Messenger, quero agradecer a ela, que ela até é que me fez lembrar isso. Para mim, cozer os legumes a vapor, que é mais saudável e a água rouba um pouco das vitaminas. Enfim. Muito obrigada por várias dicas também sobre a água com limão, sobre as saladas, que é muito saudável, as saladas, enfim, eu agradeço imenso, imenso. E também por saber que tem algumas pessoas que são como eu, assim, mas aquelas que estão em casa, e mas que também já perderam peso, que fazem caminhadas. Eu gosto muito de saber isso de vocês. Tem-me ajudado imenso, como sempre. Vocês têm muitas dicas para me dar. Agora sim, vamos para o nosso Evangelho Diário, o que é que nos reserva hoje para o nosso dia. Hoje é dia 18 de setembro. Parabéns para quem faz anos hoje. Os vossos familiares, enfim, que tenham muitos anos de vida. Hoje é dia de São José de Cupertino.
São José de Cupertino. Tendo-se juntado uma grande multidão de povo, e tendo ido ter com ele de diversas cidades, disse Jesus esta parábola. Saiu o semeador a semear. A sua semente, ao semeá-la, uma parte caiu ao longo do caminho, foi calcada, e as aves do céu comeram-na. Outra parte caiu sobre pedregulho, quando nasceu, secou, porque não tinha umidade. A outra parte caiu entre espinhos. Logo, os espinhos que nasceram com ela a sufocaram. Outra parte caiu em terra boa. Depois de nascer, deu fruto centuplicado. Dito isto, exclamou: quem tem ouvidos para ouvir, que ouça. Os seus discípulos perguntaram-lhe o que significava esta parábola. Ele respondeu-lhes: a vós é concedido conhecer o mistério do reino de Deus, mas aos outros ele é anunciado por parábolas, para que vendo não vejam, e ouvindo não entendam. Eis o sentido da parábola: a semente é a palavra de Deus. Os que estão ao longo do caminho são aqueles que a ouvem, mas depois vem o demónio e tira a palavra do seu coração, para que não se salvem, crendo. Os que estão sobre pedregulho são os que, quando a ouvem, recebem com gosto a palavra, mas não têm raízes. Por algum tempo acreditam, mas no tempo da tentação voltam atrás. A que caiu entre espinhos representa aqueles que ouviram a palavra, porém, indo por diante, ficam sufocados pelos cuidados, pelas riquezas e pelos prazeres desta vida, que não dão fruto. Enfim, a que caiu em terra boa representa aqueles que, ouvindo a palavra com o coração reto e bom, a conservam e dão fruto com a sua perseverança. É verdade. Isto é tudo verdade, está aqui dito. Vamos para o resumo. Senhor, concede-me a graça de um coração bom. Passe-se todos os dias. Generoso, disponível e atente para acolher a tua palavra. Vivê-la com coerência e levá-la aos irmãos. Ajuda-me a ser semeador em terra fértil. Dá-me forças para não desistir, pois não é fácil anunciar-te neste nosso mundo, em que o supérfluo, os bens materiais, o dinheiro, a fama, o poder tem em primeiro lugar no coração de tantos. Isto não podia ser uma melhor palavra para se dar com todos nós. Eu falo por mim. E, minhas amigas, vocês vão dizer: lá está a Isa outra vez a falar da mesma coisa. Mas é verdade. Eu, se quisesse, eu podia dizer: não tenho paciência para estar a ler esse livro todos os dias. Não sou obrigada, não é? Vê-lhe para mim como me apetecer. Mas não. Eu comprometi-me comigo e com ele. Por isso é que eu digo que esse livro não me chegou em vão às mãos. Sabem? Deus sabia que eu precisava disso também para a minha vida. Sabem? Deus sabia que ia ter muitas tentações na vida, que também não ia ter dias com paciência para estar e vende. E a leva das entre muitas pessoas aqui, desde que comecei a ler o livro, nunca desistirei um dia de ouvir a palavra que está aqui escrita. Porque nossa freira, nosso padre, me já disse: não tem curso nenhum.
mas eu amo divulgar a palavra dele. Por isso eu quero que chegue muita gente. Só que lá está, como diz aqui, há várias terras. Eu vejo-me como um semeador. Eu vejo-me como semear e espalhar a palavra dele. Agora está nos corações das pessoas que ouvem a palavra, recolhê-la para si e pensar, ouvir primeiro e pensar se realmente isto diz alguma coisa na vida das pessoas, na vida de vocês, sabe? Porque isto é muito verdade, muito verdade. As pessoas até podem ter um bom coração. Eu vi um dia, dois, três meses, depois diz, já, isso é sempre a mesma coisa, eu vivo a sua receita. Porque existe isso, eu sei que há. Há aquelas pessoas que são fiéis a Deus, que se comprometerem e ouvir a palavra dele, sabem? Há pessoas que eu sei que estão aí no canal, que estão passando por momentos com os familiares, consigo próprias, momentos de doenças, depressão, filhos que não fazem caso, pessoas abandonadas pelos filhos. Há muita, muita pessoa aqui no canal que precisa, incluindo ele, que precisa de ouvir isto. Isto é quando lê, não é só falar, não é só ler. Isto é muito bom. Isto faz-nos muito bem. Que se sentar e realmente ouvir, principalmente este resumo, está a nossa vida toda aqui. A gente são tentados. E pronto, eu costumo ver missa à sexta e ao domingo, aqui pelo computador, já disse a vocês. Mas eu tenho, vezes que as crianças têm, por exemplo, ao fim de semana eles fazem o trabalho de casa ou domingo à tarde. Como a gente nunca sai, eles aproveitam e fazem. E a missa dá uma hora, que eu tenho às vezes gravando e vendo, fazendo receita, mesmo assim gravar ou algo assim. E depois eu venho para aqui. Eu podia estar só ensinando o meu filho, mas não, eu tenho com a vida aqui, mas estou vendo a missa. Gosto muito do evangelho da igreja, gosto muito de ouvir o padre a explicar o que é que se passou na primeira leitura, na segunda leitura, sabem? Isto é uma coisa que a gente vai adquirindo o gosto por isso. E se é preciso ter gosto para tirar tempo para ler, para pegar em 5 ou 10 minutos e dizer a Jesus obrigada por este dia, obrigada pela comida que a gente está na mesa. Não quer dizer que a gente não vai passar por momentos difíceis na vida. Não quer dizer, mas já disse, a gente tem muitas, muitas turbulências, temos muitas pessoas que pensam só no bem material, enfim, temos muitas coisas, a gente são postos à prova em muitas partes da nossa vida. Às vezes somos postos à prova com coisas que acontecem, que a gente não estava à espera. E aí é que a gente vê, aí é que Deus vê se a gente continua a ter fé nele ou não. Há pessoas que deixam de ouvir a palavra de Jesus só porque aconteceu alguma coisa, sabem? Por isso, minhas amigas, para mim, eu tenho um compromisso comigo e com vocês e com Deus, principalmente com Deus, primeiro que tudo, que é a satisfação que eu tenho de divulgar a palavra dele. Apesar de ser uma mera, humilde pessoa, como todos nós somos, pecadora, cheia de defeitos, cheia de coisas. Mas, minhas amigas, vamos fazer por nós, ok? A gente tem que fazer pela nossa alma e quando a gente amadurece isso, somos melhores para a nossa família. A gente são melhores para tratar dos nossos maridos, quando eles estiverem doentes. E vice-versa. A gente melhora as pessoas ao nosso lado quando a gente tem esta semente boa cá dentro. Sabem? É preciso ter um coração bom. Porque com um coração bom a gente dá o coração tem. Costuma-se dizer que a gente fala com os outros,
da forma que a gente pensa, da forma que a gente é. Primeiro que tudo, deixar de olhar os defeitos. E depois, eu vi um pouquinho todos os dias, até tenho a pena. Sabem, é que de dia para dia eu tenho muitos inscritos. E vocês vão vendo aí pelos números, mas no meu canal eu vejo mais específico que vá aparecendo em 2, 3 por dia. E tenho a pena que não há mais pessoas com a quantidade de inscritos para ouvir a palavra de Jesus, sabe? Quanto mais é aclamo, quanto mais é falo, às vezes para partilhar o vídeo, é para chegar a mais pessoas, que estão mais pessoas que estão necessitadas desta palavra. Eu sei que não sei uma pessoa assim com curso de igreja, mas como eu gosto muito e como aquele livrinho já expliquei, é uma coisa que faz bem a toda a gente. Até quem tem este livro, se tiver uma pessoa de familiar doente, pode ir lá todos os dias fazer uma visita e lá ou só o domingo, sabe? Enfim, minha gente. Eu só quero agradecer as pessoas que estão aqui todos os dias para vir a leitura. Muito obrigada e Jesus agradece. Por isso, bora lá para o cafezinho, para o nosso cappuccino. Porque a hora já vai avançada. Já estão 16 minutos de falatório. Vê agora mostrar o que é a tal rapadura que eu fiz no frigorífico. E fiquem por aí, se quiserem ficar. Sentem-se à vontade, porque a gente vai sair à tarde. Eu vim fazer uma visita ao irmão do José, minha cunhada, e à filha. Então, minhas amigas, já eu mostro o almoço. Pronto, aqui eu tenho o almoço. Vou mostrar a vocês. Aqui foi o esparguete que custou ontem, ó. Tem aqui ovo com esparguete, como eu disse a vocês. Vocês virem a receita de ontem. Tenho aqui os restos que estava no congelador, que é nuggets, esses dois panados, essas hambúrgueres que é assim, gluten para a Rita, que a gente fez na airfryer, isso também foi, na airfryer. E fiz uma carne moída. Vocês lembram-se de ter feito aqui essa semana, se passou carne moída com batatas? Eu já tinha esse bocadinho de macarrão ali, pequeno, acho que era 400 gramas. E estive fervendo a carne moída. Coloquei aqui, ó, até aqui a batatinha, mas é poucas batatas, para as crianças. Tenho aqui cebola com alho picado e um fio de azeite que eu gosto. A gente depois tem que lavar os dentes, porque senão vocês já sabem o que é cebola. Estou brincando. Aqui temos cenoura na airfryer com especiarias. Temos ground beef, ervilha cozida e tomate, limão e um fio de azeite por cima. Temos aqui os legumes para comermos, ok? Sei que, minha gente, vocês vão dizer, Isa, não estás na dieta sem haver esses legumes com uma hambúrguer daqui, ok? Ou estas crianças vão comer e isto vai ser o nosso almoço de hoje. Amanhã é domingo, vamos a ver o que é preparo, mas por agora vai ser isso, ok? Vou mostrar-lhe o tempo. Fiquem por aí, quem sabe não aparece mais alguma coisa. Minhas amigas, o tempo está assim, ó. Até o padeiro do meu irmão está a apitar. Um momento. Me desculpe, mas eu estava a gravar aquela carrinha que vai para lá, o padeiro que deixa um pãozinho para a minha irmã, que ele até costuma me dar. Todos sábados, às vezes eu costumo guardar congelado, depois eu mostro a vocês. Quando eu, às vezes eu faço receitas e digo, ó, isso é o pãozinho que meu irmão me dá. Pronto. Olha, o tempo é este, como vocês estão a ver, ó. Está assim meio nublado, não está assim tão quente, também não está assim frio, está muito agradável. Ok? Boa tarde, minhas amigas, são 5:15. Eu venho aqui finalizar o vídeo. Eu já cheguei a casa há coisa de uns 25 minutos, por aí.
Passamos um bocadinho. Gostei muito de estar lá, não é? Vi o partido, os partidos. Os partidos passaram lá na rua. Enfim. Eu espero que vocês tenham gostado de estar aqui. No vídeo de hoje. Desculpe de estar assim um pouco despenteada, não é? Mas pronto. Da minha parte, muito obrigada. Muitos beijinhos para todos. E até amanhã, se Deus quiser. Bye-bye.